Aí pessoal, dá só uma olhada nesse protetor aqui de geladeira, tá certo? Tem vídeo dele aqui no canal, vou deixar no primeiro link no comentário fixado aqui, tá bom? Fica as duas luzes acesas, tá funcionando normalmente. Caso haja um pico de luz, vai apagar uma dessas luzes e depois de 8 minutos que vai estar religando a geladeira, evitando com que o seu freezer, sua geladeira venha queimar, ocasionando possíveis problemas aí maiores para você, tá certo? Caso você queira saber mais, deixa sua dúvida aqui nos comentários, comenta, curta, compartilha e assista o vídeo ao qual eu mostrei aqui, fiz um vídeo review sobre esse produto. Nos vemos no próximo vídeo, um forte abraço a todos, valeu, falou e fui!